Eu sonhei que tava voando outro dia. Ah, é? É. Olha só isso. Outra cidade, outra zona de quarentena abandonada. Lá está o hospital que o vagalume falou. Vem, garota. Podemos cortar caminho por aqui, né? Essa escada pode ser útil. Agora ferrou. Ellie! Ellie! Quê? A escada. Vamos. Certo. O que foi? Que merda. Você tá brincando. Vamos, rápido. Não temos que fazer isso. Sabe disso, né? Qual é a outra opção? Voltar pro Tommy e... esquecer toda essa droga. Depois de tudo que passamos... de tudo que eu fiz... não pode ser em vão.
Olha, eu sei que você tem boas intenções, mas não tem meio termo aqui. Quando terminarmos, vamos pra onde você quiser, tá? Bom, eu não vou sair sem você. Então vamos acabar com isso. Esse lugar me traz lembranças. De quê? Foi logo depois que as coisas se descontrolaram. Eu terminei numa triagem como essa. Nossa, em toda parte havia famílias destruídas. Parecia que o mundo inteiro estava do avesso de um dia para o outro. Isso foi depois que você perdeu a Sarah? Sim, foi. Eu... não sei como deve ser perder alguém que você ama tanto. Perder tudo. Tudo bem, Ellie. Tenho algo pra você. Toma. A Maria me mostrou isso e eu... roubei. Espero que você não se importe. Não importa quanto você tenta. Acho que não dá pra fugir do passado. Como assim? Merda!
deu. Eu sei, vamos continuar. Droga! Yeah.
Certo. Olhe para baixo. Tudo bem. Acho que não pode mais nos alcançar. Toma cuidado. A água parece profunda. O quê? Beleza. Tá bom, espera aí. Fique na beirada. É mais raso aí. Mais uma porta emperrada. Ok. Me dá o pé. Ok. Vamos. Abre essa porta. Tudo bem? Oh, ele me pegou de surpresa. Cara, mal posso esperar para essas coisas serem exterminadas. Tá, vamos resolver. Tudo bem.
Ei, olha! Aí está! Vamos, suba. Ok, pronto. Já subi. Cuidado. Peguei você. A droga da escada quebrou a parede. E agora? Eu vou dar um jeito. Deixa que eu vou na frente e você me segue. Ok, vou atrás de você. Ah!
Kay, vai, pula. Você vai me pegar? Peguei você. Não precisava de mim. Vamos sair dessa merda. Ela não tá respirando. Falei mãos pra cima, porra! Vamos, Ellie! Bem-vindo aos Vagalumes. Desculpem pelo... Não sabiam quem vocês eram. E a Ellie? Ela tá bem. Levaram ela de volta. Você veio até aqui. Como conseguiu? Foi ela. Ela lutou como louca para chegar aqui. Talvez fosse o destino. Perdi a maior parte da minha equipe cruzando o país. Praticamente perdi tudo. Então você aparece e encontramos vocês bem a tempo de salvá-la. Talvez seja o destino. Me leve até ela. Você não precisa mais se preocupar com ela. Vamos cuidar Eu de... Eu me preocupo. Só me leve até ela, tá? Você não pode. Ela está sendo preparada para a cirurgia. Como assim, cirurgia? Os médicos me disseram que o cordyceps que cresceu nela sofreu uma mutação. Por isso ela é imune. Quando for removido, poderão fazer engenharia reversa e criar uma vacina. Uma vacina. Mas ele cresce no cérebro. Sim. Acho outra pessoa. Não tem mais ninguém. Olha aqui, você vai me mostrar onde... Pare. Já entendi. Mas isso que você pensa que está sentindo agora nem se compara com o que eu passei. Eu conheço ela desde que nasceu. E prometi à sua mãe que cuidaria dela. E por que vai deixar isso acontecer? Porque não depende de mim. Nem dela. Não existe outra opção. Mentira pra você mesma.
Tirem ele daqui. Se tentar alguma coisa, atirem. Não desperdice esse presente, Joel. Levanta. Mandei levantar. Vai. Sai. Mandei sair. Me dá uma desculpa. Pra onde? O que você tá fazendo? Continua andando. Mandei continuar andando. Onde é a sala de operações? Não tenho tempo pra isso. Onde? Onde? No último andar, no fim do corredor. Tira! Vasculhe nesse andar! Merda! O contrabandista, ele tá aqui!